Fala, cogumelos, tudo bem? Está falando você amigo SWG4. E seguinte galera, hoje estou fazendo mais um vídeo para vocês. Mais um vídeo aqui para o nosso canal que é o novo, que é o God of War. Desculpa que é pela demora. Tem que baixar e depois tem que baixar aqui o Jak and Daxter da Trilogy. E começar tudo de novo. Na verdade não. Não preciso. Porque é o mesmo os poderes, a gente está pegar dinheiro. É só parar onde que estive. Vamos a New Game. Vamos a Hero. After 10 years of suffering, 10 years of endless nightmares, finally come to an end. Death would be his escape from madness. But it had not always been this way. Kratos had once been a champion of the gods. Meus monstros! Mais monstros! Quantos monstros são fodidos? Ei, pumba! Toma! Toma! Abri a porta! Já na peça porque é mais melhor. Thank you.
stay away! Stay away from me! I know who you are, Spartan. I know what you've done. I would rather die than be saved by you. You, the ghost of Sparta, stay away! Stay away from me! Quando tu quiseres, pavalhão. Yeah.
It's you! The visions, they were real! The Mark history! Tell me the champion would come to us from the Hydra! You're too late! Sit down! These creatures, they can't destroy it! All hope is lost, son! Even for you! Então galera, esse vídeo acaba por aqui, obrigado a todos por terem assistido, eu vejo vocês no próximo episódio de God of... Eipa! Estou vendo que a câmera está bugada, a matéria está bugada. Então esse vídeo acaba por aqui, obrigado a todos por terem assistido, eu vejo vocês no próximo episódio de God of War. Oh! Até mais!